Ok, ok, bomba na novela Amor à Vida, imperdível. Vamos para os primeiros detalhes. O Ninho vai matar a Mariá. É, a Lúcia Veríssimo, a mãe da Aline, a mãe da Paloma, né? A tesourada. Vai ser uma cena violenta, hein? É que a Mariá, a mãe da Paloma, resolve rasgar aquela procuração que o César deu para a Aline. Aí o Ninho tá lá, revoltado, pega a tesoura e enfia a tesoura na Lúcia Veríssimo. Vai matar a Lúcia Veríssimo, a tesourada em Amor à Vida.